Come on. This might be amusing. Round one. Fight. Double KO. Round two. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma.
められるか。 Round 1 Fight! KO! Round 2 Fight! You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Round 1 Fight! KO! Round 2 Fight! Perfect. You win. Você está me dando sono. Round 1 Fight! KO! Round 2 Fight! Great! Final round! Fight! Perfect! You win. Você está me dando sono.
Round one. Fight. Already decided. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Fate cannot be changed. KO.